Oh. fala tropa voltei, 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 já voltei lá, o Rael, mano, esqueci de telar ele, me desculpa, eu tava concentrado em outra coisa, mas eu voltei, se vocês estão me ouvindo, dá um salve aí, minha pesada. Calma aí, minha rapaziada, eu vou tirar aqui rapidinho, quem tá me ouvindo, mano, opa, salve, opa, o já mandou aquele salve nervoso, opa. Ah, é o seu lindo, que isso, que isso, que isso, tu é, mano, é, mano tu é não, meu parceiro, é na broderagem, na broderagem, opa opa o que que foi isso o que que foi isso mano o que é isso que é isso que é isso não, não acredito nisso opa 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 me vira volta tô dando sorte rapaz. Piazadinha, não floda piazadinha. meu deus alguém avisa lá na guilda Isaac, se você puder apanhar só o ADM lá pra não flodar, meu parceiro, eu aceito. Opa, mano, três capinhas do meu Rael, que isso Opa, mano, que isso, foi sub... Opa, mano, levou a Braba Opa, fez emoção, não. ativou o tigre, meu parceiro Ativou o tigre, ativou o tigre, meu parceiro, que isso Ó, como eu tinha telado duas vezes o Red P3, mano Eu telei duas vezes o Red Rael Agora eu vou voltar ao nível, meu parceiro Opa, camisetinha de mestre, gente, mestrezinho Nutella. Opa, não vou poder atender, opa, que isso, que isso. Credo, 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 meu parceiro, foi subjugado. Aelzinho, se você prepara que suas costas vão arder. Opa. Opa. Opa, já visualizou. Puxou a MP40 braba. Opa. Opa, bateu o ruchadão. Opa, 14 de dano. Que isso. Subjulgado. Opa, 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 Raelzinho, opa, o que, que vai ser subjugado? Opa, 6 de HP, minha pesada, 6 de HP, 6, 6, 6, 6, 6, vai relar um kitzinho, vai dar tempo, será, meu menino? Opa, se trancou no gel pra relar um kitzinho, que isso? Foi subjugado o nosso rei, Rael. Opa... Cala que dá oitenta, que isso, Samsung! Opa! Um... Bom, gente, disputa acirrada. Quem acha que Raelzinho vai ganhar, manda aí a hashtag Rael, mano. E quem acha que vai ser, meu parceiro? Quem acha que vai ser o Red P3, mano? Manda aí também o hashtag P3, meu parceiro. Opa, o que, que foi isso? Opa, Lagadinha Profissa. Opa, não vai ser subjugado? Que isso? Que é isso? Que é isso? Vai ser subjugado, Será? era. Ah, eu deu uma chance, o... sim. <laughs> Opa, travadinha, travadinha, travadinha. Mandou se ele mandasse o seu quito. Opa, o Raelzinho mandando que isso, meu parceiro. Esse Rael joga muito. Opa, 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 opa. O Serraelzinho tá nervoso hoje, meu parceiro. Que isso, que isso. Lembrando, não vale jogar com duas armas de hoje. Por isso, meu menor largou. Opa, não acredito. Que isso, que isso? Não vale, hein? Opa. Ô, oh, mó atrasadão esse vídeo. Meu parceiro, estão assistindo a minha live aqui perto de mim. Opa, áudio atrasado, que isso? Vamos ver, mano. Esse raio, ele tá, tá, tá muito apelão, mano. Opa, um salve aí pro Marlon, mano. Mas conhecido como Meliodas no jogo, meu parceiro. Opa! <laughs> Opa! Foi subjulgado! Que isso! Opa, é o um famoso mestrezinho Nutella! Que isso! Disputa acirrada meu parceiro. Opa, deixa likezinho meu parceiro. Like, like, like. Que isso? Que é isso? que é isso? A maioria do povo assistindo. Raelzinho, liderança 5x2. Opa! Opa! Meu parceiro, esse menino joga muito, meu parceiro. Meu Deus do céu, esse menino joga demais. Que isso, tropanho. Que isso, que isso. Opa, me acharam. Tá mandando mensagem de novo. Opa, que isso, meu parceiro. Não floda. Não floda, meu parceiro. Se não é banho do meu rádio. Opa, tá assistindo a live. Já sabe que não é pra flodar, meu parceiro. Que isso, atropalha. Bom, obrigado. Opa, vamos ver. Raelzinho, que isso, meu parceiro? Opa, que isso, que isso? Opa, será que Raelzinho vai ser subjugado? Opa, que isso? Aquele subidão não levou. Meu parceiro trancadinho ali. Ah, meu parceiro, o Rael foi subjugado. Que isso? Revira a volta pra meu parceiro. Opa... Meu parceiro não floda, não floda. Que isso, tá flodando, meu parceiro. Alguém fala pra ele não flodar lá, meu parceiro. Meu parceiro, relembrando. Por favor, se vocês puderem passar lá no canal. Colo, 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 blá, blá. É, passar lá no canal do meu amigo, meu parceiro. Do meu amigo Kratos. Que isso, que isso. Depois eu deixo o link do canal na descrição, meu parceiro. Kratos, se tu tiver no, na live, meu parceiro. Tô a hora, mano. Deixa seu link aí. Opa! Não floda, minha gente. Caraca, meu pessoal. Não floda, não floda, meu pessoal. Ó, oh, tá sabendo, tá na live. Tô falando pra não flodar, mano. Se continuar, vou ter que bloquear. Não vai ter o que fazer. Opa, que é isso? Será que Raiozinho vai levar essa? Será, mano? Raelzinho vai levar subjugado. Meu parceiro tá com 20 de dano. 30, 40, meu parceiro. Quem que vai ser? Quem que vai levar? Quem que vai ser o ganhador? Trancou no gel, meu parceiro. Isso não vale, hein? Bom, Raelzinho eliminado. Red P3, mano. Levou... Como é que se diz? Ele acabou de levar um... Mano, tô vendo que esse P3 vai levar uma bronca. Trancando no gel já perdeu a liderança, meu parceiro Rael. Pode saber que Rael ganhou esse X1. P3 perdeu, mano, porque ele trancou Raelzinho no, gel, no, no gás, mano. Não tá na regra do jogo, meu parceiro. É, parece que Raelzinho é o vencedor, meu parceiro. Já tá, já tá. Fica ligado, fica ligado. Resultado saindo daqui a pouco. Bom, rapaz, lembrando que daqui a pouco é minha vez, hein? Opa! Jogar fazendo live, será que eu aguento? Opa! Vou ter que jogar e me narrar mesmo, mesmo. como assim, meu parceiro? Opa! P3 com penalidade de tranca gel, meu parceiro. Opa. Raiozinho, vantagem de dano, vantagem de kill. Opa, vantagem de partida. Subjulgado. Opa, Raiozinho quase foi subjulgado. Que isso, meu parceiro. Bom, ra... Opa, que isso, meu... Que isso, que isso, que isso, que isso. Travou. Piazada aqui todo o jogo. Não acredito nisso. Que isso, meu parceiro. Ô, oh, Garena, assim você me lasca, Garena. Que isso.

Tá ficando dois Que isso, pesadinha? Vocês iam jogada. Última queda. Quem ganhar é o ré. É o pastizinho. Tá meio largado o jogo, tá carregando ainda. A ré fora da safe. Corre, Raul Zeire. Opa, mano. olha, ele esperou, pesado. Ele esperou na broderagem, meu parceiro. Ô oh, mano. Vocês não se preocupam, mano. De qualquer jeito o Zera tá venceu já. Pela penalidade de trancar o raio no gel. O meu parceiro ali levou penalidade. Então, quer dizer, o Raio não fez uma penalidade até agora. Mas... Percebimos que ele tankou no gel, não foi x1 justo, então. Raialzeira, meu parceiro! Aí já temos o vencedor, meu parceiro. Já temos o vencedor. Que isso, que isso, que isso! Opa, trompa é, tropinha é, vim aqui para anunciar que acabou hoje hein e teremos mais segunda próxima etapa segunda-feira tem gente para assistir hein e muito obrigado a vocês que estão me seguindo vocês que estão assistindo vocês que estão mandando presente e bom amo vocês e até segunda gente valeu